11 nesse baile magnífico aqui do Labarca. O musical com uma alegria pra vocês, tá ok? Vamos fazer música! Música bonita, música que eu gosto pessoalmente. É o seguinte: se você tem seu amor, ele sai de casa, não atende o telefone, não responde as mensagens, mulher. Briga com ele e vem fazer festa. Com o musical, amor. Briga com ele. Ele já se cansou, ainda agora.